E ventania ali pra cima. Vai, ventania, vamos. Vamos. Pessoal, tem que separar o ventania ali, senão. Vai, ventania, vamos. Chico. Vai, sobe lá. Aí, João, deixa eu tocar lá pra cima. Vai, vai. Vamos, vamos. Vai, vai. Sobe. Sobe. Vamos, vamos. Olha. Vira. Vamos. Olha o tamanho da paleta desse boi. Tá doido. Agora ele acha, pô. Ele vai subir de novo, hein. Ou ele vai ficar encurtido do lado de lá e lascou. Ele vai ficar do lado de cá e não vai querer vir. Deixa eu ver se eu... Cadê o João? A pessoa ventania se negando a comer a ração. Porque ele não viu a ração na riba, o bicho. Ô, oh, ventania, terrível. Vai lá, João, toca ele lá. Fala com o boi, Chico, fala com o boi. Fala, boi. Bora, vamos, vamos, sobe. Sobe, moço, sua ração tá lá, Chico. Sobe, Chico. Vamos. Vai, Taninha, sobe lá, moço, sua ração tá lá, só pra você lá, cara, sozinho. Vai, sobe. Não, só pra ele lá. Tá separado lá, só pra ele. Só pra ele. Tem namorado nenhum, não, tá sozinho lá. Pode mentir que é feio, moço. Aí, pessoal, Taninha aí, tá? Vamos. Que cochete, moço. A ração tá aqui no chão, João. Nós botou ali no chão, ali, moço. Tá viajando na maionese. Olha a ração lá em cima, lá. Vai, você vai tocar o boi pra trás agora? Vai. Vai. Passei pro lado da mãe essa vaca. Porque senão... Vem. Vem, aqui, ó. Ó. Barizão aqui, ó, 2 horas cozinhando. É. A poeira. Olha, você passa a mão, você vê os... Ó. É, ó.